Meu nome é Liam e hoje irei contar o meu passado. Eu vivia com minhas amigas fazendo grandes aventuras pelo mundo. Entretanto, por uma decisão ruim, ambas acabaram se transformando em prostitutas. Eu tentei libertá-las desse destino cruel, afinal, como pode ser feliz apenas vivendo na luxúria? Entretanto, eu era fraco, fui amarrado e tive que ver elas, as pessoas que eu amava, fazendo coisas ilícitas com as outras pessoas. E o que me deixou mal nessa situação é que elas estavam gostando de me ver sofrer. E elas sabiam que eu gostava delas. No dia seguinte, fui ver como elas estavam. Mas aí percebi que elas estavam satisfeitas com aquela vida triste, sem mim por perto. Eu sempre lutei por elas. Eu sempre ajudei. E por causa de um desejo, elas abandonaram todo o meu sacrifício. Aí eu refleti, por que eu estou vivendo com elas? Do que adianta viver num mundo sem amor? Num mundo em que ver você sofrer é bom. Um dia, peguei as minhas coisas e fui embora daquela vida. Eu era nível baixo, então enfrentar aqueles monstros não daria certo. Então peguei um cavalo e fui viajando pelo mundo sozinho, fazendo minha própria aventura. E eu cacei tudo. Goblins, monstros, dragões, demônios, entidades, tudo. Eu acumulei love até não poder mais. Tanto que meu corpo ficou danificado e eu parecia menos humano. Não precisava de ninguém. Porém, se eu tenho tudo, por que eu estou me sentindo tão vazio por dentro? Então eu percebi que para eu poder ser feliz de verdade, eu precisava de mais love. Então fui atrás da rainha demônio para conseguir mais poder. E eu venci ela, mas eu não quis matá-la. Fiz dela minha esposa e ela me fez lembrar pelo que eu lutava. Eu não consegui love, mas eu consegui algo muito mais importante. Eu consegui amor.